O crescente aumento do poder de compra da antiga classe C está revolucionando a economia brasileira. Com as facilidades, este público tem caminhado para uma nova classe média emergente e eles buscam produtos de qualidade. Ainda de acordo com a pesquisa, essas pessoas deverão impulsionar a indústria automobilística, e os feirões de automóveis proporcionam facilidades na compra, o que permite ainda mais a aquisição do veículo. O feirão facilita a compra do carro. Ricardo explica que, como são veículos seminovos, o público que procura mais a rodada de negócios geralmente pertence às classes B e C. E essa mudança tem animado também os proprietários das concessionárias, que este ano estão mais presentes no feirão.